Enganei. Eu precisava ganhar espaço. Tô errando muito essa arma. Olha lá embaixo. Olha o meu. Desce logo, senão você não tem como descer. Você tá doida, foi doida. Aí eu fui picotando ele, mano. Fui picotando de pouquinho em pouquinho. Peraí, pera. Só, eu sou péssimo com o nome de personagem, você sabe disso. A M é...